E agora sim, troquei de roupa. Agora eu tô tipo londrino. Aliás, tipo inglês, né? Coloquei ali a touca, coloquei meu cachecol aqui, minha blusa. Troquei de roupa tudo. Fiquei nos panos e agora vou lá pro centro de Londres, meu irmão. Vamos lá conhecer, ver, ver como é que é lá. Na verdade eu vou sair aleatório aí conhecer, porque daqui a pouco eu tenho que voltar. Então vou fazer um rolê aleatório aqui por Londres. Beleza? Eu também não consegui achar lugar para deixar as malas. Na verdade consegui, mas fica tipo 15 libras, cara. Aí fica um pouco caro. E 7 horas eu tenho que pegar, então eu vou levar elas mesmo. Vou pegar o metrô, vou levar essas malas aqui. E vai ser um pouco ruim, né? Que se fosse sem a mala, de repente seria melhor. Se for só com a mochila. Mas, não quero pagar isso tudo não. Esse aí já é dinheiro de hospedagem que eu posso pagar lá em Portugal. Então é isso, bora lá pro rolê em Londres. Bora. Deixa eu descobrir onde que eu saio do aeroporto aqui. Cara, o banheiro dos caras aqui é água quente, velho. Água morna. O banheiro é muito bom, velho. Muito tomado mesmo. É coisa de primeiro mundo mesmo isso aqui, velho. Aqui eu tô usando só o Google Tradutor, velho. É tudo muito doido. Eu tinha que aprender a falar inglês mesmo. Eu só usando o Google Tradutor aqui. Tá tudo que eu preciso aqui eu traduzo. Aí eu vou conversar com os outros. Eu tenho que conversar no Google Tradutor. Pedir informação, essas paradas. Tudo eu faço no Google Tradutor aqui. Coloco lá, traduzo, escrevo e a pessoa me responde no tradutor também. Mas dá pra se virar legal, cara. Agora tem que pegar o metrô, eu não sei nem como é que faz pra pegar o ticket aqui no terminal, velho. Aí eu vou pegar. A menina falou que eu pedi informação ali, a menina falou me seguir as placas azuis que me levavam até o trem, realmente. Então, trem, ticket e da Elizabeth, linha Elizabeth. Legal, né, cara? Pena que essa rainha morreu, né, velho? Eu vou aqui comprar o ticket agora e a gente sai por aí pra dar um rolê aleatório aí por Londres. Isso aqui já é na saída pra pegar o metrô. Velho, eu tô impressionado com esse aeroporto. Bom, aqui dentro do aeroporto, cara, tá quente. Mas aqui fora tá muito frio, tá menos 3 graus. Ainda choveu. Mas tá... não sei, pra mim tá um clima gostoso. Eu gosto de frio. Vou mostrar um negócio maneiro pra caramba aqui. É um mural que os caras têm aqui, ó. Vamos subir ali atrás. É um mural que tem várias iniciais de cidades. Aqui tem o Rio aqui embaixo. Ficou legal, né? E aqui, como tá no inverno, as árvores como é que estão? As folhas caíram todas. Lá atrás, ó, tem umas outras folhas também. Tem outras árvores que caiu as folhas também. Vamos dar um rolê aleatório. Aqui é o famoso ônibus de Londres, ó. Aquele de 2 andares. Olha que show. Eu não sei se esse aqui é só de passeio ou se é de linha. Acho que aqueles ali são de linha. Esse aqui deve ser só pra passeio turístico e tal. Não sei, vou perguntar. Aqui tem o carro da polícia aqui. Vou perguntar aqui pra ver como é que é esse ônibus. Se é de linha. Eu acho que não é de linha não. Aliás, eu acho que é de linha, velho. Porque tem o número aqui, ó, 423. Vou pegar o ônibus ali, depois andar, eu queria dar rolê pela cidade aí. Mas não aceita dinheiro não, é só cartão. Eu tenho que pegar um cartão ali, recarregar ele. Sei lá, não sei nem como é que compra isso. Vou lá dar uma olhada ali. Como é que compra, ver se eu consigo pelo menos dar uma volta na cidade. Senão eu vou dar rolê aqui pelo aeroporto mesmo e tal.
Mas vamos ver se eu consigo comprar ali e dar um rolê nesse ônibus. Galera, eu consegui comprar o ticket aqui. Nós vamos pra Paddington. Tô saindo aqui do aeroporto. E ó, tô entrando dentro do elevador. E agora vamos lá descer pra gente pegar o trem. Então esse aqui é o metrô que nós vamos pegar. Ele vai ali pra Paddington. A luz ali tá deixando ver. Ele vai pra Paddington. Bora com o rolê aleatório. E olha como é bonito aqui, os bancos, tá tudo bem estofado, bem limpinho. Bonito pra caramba. Tem lugar pra colocar a garrafa. Muito bonito, cara, muito confortável. Por enquanto eu vou conseguir ir só até em Paddington e ver o que tem lá, tal, conhecer, dar uma volta por lá de bobeira mesmo e depois voltar e pegar nosso voo pra Lisboa. Beleza? Então vamos lá pro rolê. Que tem algumas lojas, bastante loja aqui pra frente, a linha Elizabeth e vou sair aqui da estação pra gente dar a volta, vou ver se tem como. Tem umas construções bacanas ali, ó, moderno lá em cima, tudo feito de ferro e vidro. Bom, galera, deu não, tá extremamente frio. Tive que comprar essa luva porque não dá não, velho. O frio aqui é extremo demais. E olha que nem tá abaixo de zero, aliás. E olha que nem tá nevando nem nada. Eu acho que daqui a um mês ou dois já acaba o inverno aqui. Mas cara, é extremamente frio aqui. Apesar que eu gosto de frio, eu adoro frio. E eu que deixei outra blusa lá, se tivesse vestido por baixo, pra mim tava tranquilo. E esse clima assim de frio é gostoso pra dormir, é gostoso pra se vestir. Eu adoro, velho. Eu, se pudesse, eu ia pra morar em Londres. O monge tá gravando essa GoPro, que é uma câmerazinha pequena e a pessoa quase não percebe. Então a pessoa pode passar perto e nem percebe que está sendo gravado, porque a câmera é muito pequena. As pessoas aqui são tão educadas que a moça ali de patinete parou para atravessar na faixa, ó. É de patinete, poderia passar
E parou pra galera passar primeiro, tal, esperou na faixa de boa pra depois ir, velho. Então agora é o seguinte, vou pegar o metrô, voltar pro aeroporto e vamos pegar, que lá tá mais quentinho, né? E vou já preparar tudo pra poder embarcar no meu voo. Eu peguei aqui o metrô novamente. Agora eu tô indo lá para o aeroporto novamente. E ainda tá cedo, mas como eu já falei, tem aqui o processo todo da migração. Então eu vou acabar indo mais cedo. Aí eu comprei esse cafezinho aqui de Londres também. Café bom pra caramba. Paguei 3 e pouquinho ali, sei lá quanto eu paguei, mas foi mais ou menos isso. E aqui é muito comum isso, que é muito frio. Então é muito comum pessoas estão andando na rua tomando esse café. Mas é bom. Então é isso. Daqui a pouco eu tô chegando no aeroporto. E aí eu sigo viagem pra Portugal. Ah, aqui também tem lugar pra você colocar o seu café. Agora que eu tô aqui perto do banheiro, vou até ir no banheiro. Tem um lugarzinho aqui pra colocar teu café. Pô, é muito bacana aqui, cara. É coisa de primeiro mundo mesmo isso aqui, tá? Então, galera, esse foi o rolê de Londres aqui pra vocês. Se você gostou do vídeo, se inscreve aqui embaixo, compartilha esse vídeo aí, deixa aquele joinha pra dar uma força pra mim aí. E se inscreva no canal também, que eu preciso de monetizar esse canal aqui. Se puder me dar essa força aí, dar essa moral, beleza? Se quiser acompanhar minha viagem aí pelo mundo, só clicar aqui embaixo aqui e ativar também o sininho aí para YouTube te notificar e você não perder nenhum destino aí, beleza? Então, muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!